ele quis dizer. Não, pô, pera aí.
E agora? Estão me ouvindo? Eu mudei tudo aqui, uns sistemas da configuração. E voltou? Agora estão ouvindo? Aí! Beleza, é que tava aqui numa faixa diferente. E eu acho que vocês estão ouvindo até um motoqueiro aqui. Eita, nós. Mas ok, deu tudo certo. Boa noite, como é que vocês estão? Tudo bem? Boa noite, Solar. Boa noite, Lubi. Boa noite, Phelps. Boa noite, Redcore Game. Tudo bem? Eu espero que sim. Eu tava comentando aqui que. Opa! Obrigado por seguir, Kashibe. Você também. Muito obrigado. Sim, Vroom. Esses motoqueiros, acho que. iFood, né? A comida não pode atrasar. Muito boa noite a todo mundo que tá chegando. A gente vai jogar aqui hoje um pouquinho de Fall Guys. Antes, sintam-se à vontade, pode pegar um cafezinho aí. O Solar e o seu chá tão famoso. Ele tá todo lugar com o seu chá. E sim, a gente vai caçar esse motoqueiro. Uma hora a gente pega ele. Mas, ok. Vamos pro Fall Guys aqui? Eu não sei se vocês estão conseguindo ouvir o som do jogo. Eu espero que sim. Sim, Solar, você é mundialmente reconhecido pelo seu chazinho. Pera. Não, acho que meu analógico tá funcionando sim. Eu espero que todos sejam muito bem-vindos e vamos tentar aqui jogar em trios e pegar aquela roupinha do Clank? Ah, valeu, Solar, o som tá on. Bom saber. É meio difícil de entender, às vezes de primeira, né? Tuts, tuts, olá! Boa noite, seja bem-vinda! Como é que você tá? Tudo bem com você? Gente, a Tuts, tuts é uma patinha. Ela faz lives também e é muito bom o canal dela. E o Solar também, o Solar é um girassol. Ixi! O chat tá na frente do jogo? Peraí. Eu vou ver se depois eu consigo. Não, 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 não. Peraí. O chat não é mais importante que o jogo. Isso definitivamente tá errado. Agora sim. Aí, valeu, Lubi, por avisar. Eu vou corrigindo aqui aos poucos. E a Tutituts é uma patinha, ela também é VTuber. Ela é PNGTuber por enquanto, mas parece que ela logo vai conseguir. Um model também para ela e o Solar é um girassol que também tá pronto pro debut. Que bom que tá, você tá bom, Tuti. Eu tô tudo bem também. Mas agora ainda na live, mesmo que meio nervoso de início, mas a gente vai acostumando. Muito bom ver todos vocês aqui. Muito obrigado por estarem aqui tirando um tempinho e vamos ver se a gente consegue pelo menos uma coroinha. Eu não sei quanto tempo vai ter de live, então. Provavelmente talvez até meia-noite, mais ou menos. Mas sei lá. Pelo menos uma coroinha acho que sai, né? Uma só. A gente vai conseguir a roupinha do Clank. Eu tô com uma árvore. Jogando com uma árvore. E a gente tá aqui no modo de trios, que é o que precisa jogar para conseguir as roupinhas. Então a gente pode tem que torcer para cair com um time bom, por favor. E eu tenho que ser o time bom também. Não adianta o time ser bom e eu estragar todo mundo. E não adianta eu carregar todo mundo nas costas, mas eles não serem bons e eu faleci. F. Sim, todo mundo que tá aqui. O Lubi, o Felps. O Redcore que tava aí, não sei, vocês costumam assistir VTubers também, já? O Solar eu sei que sim, o Kashyyyk, a Tuti. Vocês já assistiram alguns? Ah, muito obrigado por seguir, Fargators. Seja bem-vindo! A gente tá aqui jogando Fall Guys e tentando conseguir a roupinha do Clank. Fique à vontade. Vamos indo aqui. Eu caí algumas vezes ali, talvez eu esteja atrasando um pouquinho a minha equipe, desculpa. Oh, meu Deus. Ok. Eu não vou tentar ali pelo pinball porque é muito arriscado, é muito arriscado. Não, eu tenho que chegar primeiro. Se bem que a gente tá de boa, tá em segundo por enquanto.
Um da nossa equipe já chegou, primeiro. Segundo, é, acho que dá de boa. É, todo mundo já chegou. É, dá sim. A primeira etapa é tranquilo. Então... Coitado do White Lemon. O White Lemon tentou, tentou. Mas ele fracassou. Até que desistou. Pois é. Essa live foi bem de repente que eu resolvi fazer. Pensei, ah, tô com tempo livre, vou fazer. Prim BN, boa noite, tudo bem com você? Gente, a Prim ela também faz live de Fall Guys. Então, eu ia dar um SO em vocês. Eu até esqueci que enquanto eu tô jogando, eu vou tentar fazer aqui. Quem que faz live aqui? É a Pri, ela faz live. A Tuti, ela também faz live. Se vocês quiserem lá dar uma olhada. E por enquanto acho que só. Eu sei que o Solar, ele vai fazer live também. Então, ele ainda não faz, mas tá aí também. Então, se vocês quiserem conhecer mais gente legal, mais VTubers... A Pri, ela não é VTuber, mas tem muita gente boa também e vocês vão gostar. Vamos tentar aqui manter as pessoas. Sim, daqui a um tempo. Eu espero que dê tudo certo no seu debut, Solar. E você consiga fazer aí o seu tão esperado modelo. Infelizmente teve aquele problema com o seu computador, né? Mas eu espero que dê tudo certo. Eu nem tava prestando atenção. A uva tava aqui, né? Ok. Vamos. Ok, a primeira tá lagando um pouquinho. Pera aí. Cereja, melancia, laranja. Banana, cereja. Melancia, laranja. Banana, cereja, melancia, laranja. Banana, cereja, melancia, laranja. Não morre. Putz. Ok, isso foi ruim. Toda a minha equipe morreu. Mas ok. Pri, tudo ótimo. Também. Eu tô começando agora praticamente. E muito feliz por você estar aqui. Espero que goste, sinta-se à vontade. E todo mundo que vai fazer live também, que dê tudo certo. Ó. Mesmo caindo, a gente ficou em terceiro. Uou! Todo mundo caiu. Oh no! Sim! Oh no! Muito triste. Muito triste mesmo. Mas feliz porque deu certo. Então, toma um chá. Obrigado, Solar. Aceitarei o seu chá com muito prazer. Deixa eu só ver aqui se... Eu não sei se quando eu faço isso o áudio muta pra vocês do jogo, mas talvez tá tudo certo. É que eu tô com um pouquinho de delay, eu acho. Vocês estão com um pouquinho de delay, mas tá bom, tá bom. Pula, pula na flor. Eu joguei muito essa fase numa época que ela tava num evento especial aí. Eu vou ver se eu consigo ser super rápido ou eu vou fracassar muito feio. Então, sei lá. Aqui. Ui. Sim, Solar, um pouquinho de delay, mas nada que atrapalhe. Eu só vou ver depois se eu abaixo um pouquinho as configurações gráficas do Fall Guys, porque como tem muita gente online, ele tá lagando um pouco. É, Tuts, Tuts, fase nova que você nunca consegue passar. É, realmente, quando joga pela primeira vez, é bem difícil de se acostumar. É que essas fases aqui eu joguei bastante. Esses dias eu tava tentando conseguir essa roupinha, mas eu perdi bastante também. Mas com o tempo você vai se acostumando. A evolução é constante.
Vai lá, Clank. O Clank deve ser bom. Se ele tá com a roupinha do Clank, é porque ele já ganhou. Vamos. A gente tá em quarto, quinto. Se a nossa equipe não chegar, a gente vai cair. Sexto. Vai lá, Clank. Não deu. Oh, não. Oh, não. Ok. Ok, não tem problema. A gente tenta de novo. Sem tristeza, sem tristeza. Positividade sempre. Trabalho enquanto eles dormem. Sempre batalhando. É isso aí. Bom. O bom é que o Fall Guys a gente pode conseguir tudo de graça, né? Sem ter que pagar, pelo menos quase tudo. Só que eu tenho pouca coisa aqui ainda, eu não joguei muito. Não tem nada que me interesse muito por enquanto, talvez esse aqui do abduzido. Ah, esse daqui é legal. É porque eu não gasto meu dinheiro. Então... é, eu vou pegar o do abduzido. Uma das coroinhas... é uma coroinha, mas ok. É... tinha dado a roupa da... a roupinha da Kizuna Ai, né? Aí conseguimos uma parte da roupa do Clank. Agora... ah não, conseguimos as duas. Ah, cumpri o objetivo da live em uma jogada. Muito bom, muito bom, muito bom. Ok, mas vamos continuar jogando aqui. Só que vamos... não, vamos continuar nos trios pra tentar conseguir a última plaquinha ali. Eu gostaria de... eu acho que na época que deu a roupinha da Kizuna Ai, eu nem tinha Fall Guys ainda, eu nem jogava. Não faz tanto tempo que eu jogo assim, não. Então eu acabei perdendo, eu não sei se tem como pegar de novo. Pro Player Touch. Mais ou menos. Talvez acostumado até hoje. Eu joguei bastante, eu acho que eu só ganhei uma. É, eu ganhei uma. Normalmente eu sempre chego... eu chego direto na final... só que eu acabo não conseguindo. Então... é. Eu vi a sua live, Tuti, de Fall Guys, né? Você tava online um dia. Tá indo bem. Tá começando, tá indo bem. E uma hora você... você vai tá indo... vai tá cheio das coroas aí. Vai tá muito rico. Você vai ter o seu império de patinhos. Que bom que você tá gostando, Piri. Muito feliz quando, se o pessoal estiver gostando, isso é o que importa. Nazakiba, seja bem-vindo. Você nunca nem ganhou? É, é difícil. Mas depois, que, depois da primeira, costumam dizer, né, que depois da primeira as coisas deslancham, vai embora. Então, depois que você conseguir a primeira, vai estar mais acostumado e você vai ficar rico também. Pera, não aconteceu comigo, eu ainda não consegui a segunda, mas... vocês são melhorzinhos, vocês são melhor, vocês são melhor. Felinha, big fan. Big fan. Que legal. Espero que continue gostando. E que a gente fique bem aqui juntos nessa comunidade que... é muito divertida a comunidade VTuber. O tanto de gente diferente que tem aqui. Eu caí, meu Deus do céu. Não faz fan em público, não faz fan em público. Vem. Tem VTuber... olha, no caso eu, tem VTuber aranha, tem VTuber jacaré, golfinho, de tudo. E é legal fazer parte da comunidade, tá sempre vendo... tá convivendo aqui com as pessoas que a gente gosta e tudo mais. VTuber Quat? Tipo... uau, tipo Quat Guaraná? Já pensou um VTuber Quat Guaraná? Gente, ele seria o líquido? Ou ele seria a latinha? Ou ela? Eu não sei. Digam aí, seria um VTuber Quat? Vamos lá, o gatinho. Vamos lá, gatinho. O gatinho foi. Sexto lugar, a gente tá... eu acho que a gente ganha. Pergunta boba, o que é um VTuber? Então, Pri, é, VTubers são... YouTubers ou streamers? Ultimamente tá tendo mais streamers do que YouTubers. E eles... ao invés de mostrarem o rosto ou gravarem sem o rosto, eles usam esses avatares.
Então, por exemplo, eu sou uma folhinha. E os VTubers, eles criam os personagens e geralmente eles agem de acordo com esses personagens. Não é regra, às vezes eles são só eles mesmos. Não precisa forçar, fingir ser alguém que não é. Mas você encarna um personagem. Então é como uma atuação. Ou então, para quem não se sente muito confortável em mostrar o rosto, usa um avatar ao invés de usar webcam. Isso é VTuber, basicamente. Tem vários tipos. Tem modelos 2D que são feitos com desenhos. E tem 3D. E eles são feitos num programa de modelagem 3D. E eles costumam ter rastreamento do corpo inteiro. Então eles mexem a mãozinha e tudo mais. É bem legal se você parar pra olhar. Sim, tem VTuber torradeira. Seria legal, Renato. Bom que gostou da ideia, Pri. Tem muita coisa diferente, então você pode encontrar muita coisa estranha, mas tem muita coisa legal também. E sim, além dos 2D e 3D, tem PNG, que no caso não são modelos que mexem assim, porque é um pouquinho caro. Você pode até fazer de graça, mas é um trabalhinho. Então eles usam só os desenhos mesmo, que dão uma reagida um pouquinho mais básica quando você fala, né? Pra parecer que ele tá falando. Então muita gente que não tem dinheiro para começar usa os PNGs, né? Que é só uma foto. Conseguimos aqui, terceiro. Vamos lá. Eu acho que esse daqui é iniciante, ele tá com uma roupinha bem básica, mas então ele vai ter um pouquinho de dificuldade. Mas vamos lá, amigo. Você consegue, você consegue. E Solar, tem VTuber que é uma lata de lixo? Esse eu nunca vi. É, realmente tem de tudo. Oi, oi, Bad Pineapple. Tudo bem? Como é que você tá? Seja bem-vindo. Estamos jogando aqui um pouquinho de Fall Guys. A gente ia tentar conseguir a roupinha de Clank, do Clank. Sei lá, ia dedicar uma live pra isso, mas eu consegui na primeira jogada, então a gente vai ficar só jogando aqui, tentando conseguir mais, evoluir uns níveis aqui, conseguir, sei lá, roupinhas novas, não sei, conseguir uma coroa. Quem sabe uma coroa a gente consegue. Melhor agora com vocês. Obrigado! O povo que tá aqui é muita gente boa. E o gatinho perdeu. A gente ficou em sexto. Então, tá ok. O time até que não tá ruim, mas a gente tem um iniciante. E então a gente que tá acostumando ainda pode ser um pouquinho. Eu não sei se a gente consegue chegar em primeiro lugar. Mas sem problemas, sem problemas. Sim, F gatinho. Coitado. Faleceu. Então, tia, a meta agora é uma coroa. A gente vai conseguir a coroa. Ih, eu não gosto da fase dos rinocerontes. Eles sempre me jogam pra fora. É triste. Ok. A gente vai conseguir. Sim, o que tava sem roupinha passou primeiro que o gato. É, experiência não é tudo. Sorte de principiante. Super. Meu Deus! Isso foi meio rápido. Isso foi meio rápido. Socorro. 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 Não laga. Ok. Não priemos cânico. Não priemos cânico. Moço. Sobreviva, sobreviva. Tamo vivo. Toda. Não. Um morreu. Um morreu. Um caiu. Um morreu. Caiu. Morreu, não sei. Mas um da nossa equipe já foi de base. É só a gente se manter. Tamo em quinto. Na última posição. Obrigado por seguir. Isla, sei lá.
Seja muito bem-vindo. A gente tá aqui jogando um pouquinho de Fall Guys, tentando conseguir uma coroa. Eita. A Black Poplar, pra quem não sabe, é a minha mãe. Ela é uma árvore. E ela tá flodando um pouquinho o chat aí. Já foi meia hora de live, será? Que ela tá colocando tanto aviso. Eu coloquei os avisos pra passar de meia em meia hora e... Sei lá, foi tão rápido. Ah, sim, foi meia hora já. Uou. Chazinho. Conseguimos. Yay! Vamos lá na pula-pula na flor. Acho que dá pra. Top 3, hein? Eu vou ter que ser muito rápido pra chegar lá. Ok. Vamos aqui. E. Ah, a folhinha tá brava! Opa, pera aí. É que na verdade eu não vejo meu modelo enquanto eu tô jogando, então. Eu normalmente não sei que expressão eu tô usando. Eu já vou ficar bravo. Ficar desbravo. Pronto, não tô mais bravo. Tá de boa. Fique calmo. Tomei o chazinho de camomila do solar. Sim, quando estamos em live a hora passa muito rápido. Pode ser bom, pode ser ruim. Depende. Mas é porque é divertido. A gente gosta de estar aqui, então passa bem rápido. E o Ralph Jun! Oi, tudo bem? Como você tá? Seja bem-vinda! A Jun, ela também. Ela também faz live. Deixa eu ver se eu consigo dar SEO nela. Ela também é VTuber. E eu não consegui assistir muito ela até hoje, porque os horários não bateram. Mas a live que eu assisti ela era bem legal e ela tava gravando vídeo, fazendo live de alguns joguinhos antigos, tipo Toy Story, uns joguinhos de Play 1. E é muito legal. Se vocês quiserem dar uma olhada. Eu escrevi só confira, o comando não saiu. Mouse, mouse. Aqui. Se vocês quiserem dar uma olhada na Jun. Pega a pinguim. Eu morri? Eu morri não, a gente perdeu? Eu não sei, eu nem vi. Eu tava distraído aqui com o chat. De nada, Jun. Vocês merecem. Ah, sim, a gente perdeu. E era uma de equipe. É. Ok. Vamos tentar mais uma? Mais uma. Quase passando pro nível 17. Ganhando umas moedinhas. O que tá de especial? Botões frenéticos. Ah, a dos botõezinhos lá. É complicado, porque aquilo é um verdadeiro X1. Então, você vai estar o tempo todo competindo com uma pessoa. E eu não sei se eu sou muito bom. Eu ainda não tentei o dos botões. Mas quem sabe? Aguardar. Bom dia, Ser Gatuno, tudo bem? Como é que você tá? Boa noite, seja muito bem-vindo. Senta-se à vontade aí. Pega o seu chazinho e senta cá com nós. /60. O sistema do Fall Guys, ele geralmente demora um pouquinho para iniciar, mas de repente entra 1 bilhão de gente. Que vai acabando as partidas, né? Então, e o pessoal que saiu vai entrando. Tubarões. Tubarão lembra a Gura? Aliás, a Kizuna Ai é uma VTuber e ela entrou aqui. Tem uma skin dela no Fall Guys. E será que a gente futuramente vai ter skin de mais VTubers aqui no Fall Guys? Tipo a Gura, a Kiara, Corone? Provavelmente, talvez, de grandes VTubers de grandes empresas.
Independentes eu acho que é bem difícil. Nada que Zona ser meio independente, mas ela é muito famosa. Então, seria bem legal se tivesse mais. Já pensou um Fall Guys inteirão de só de VTubers? Ia ser legal. Finalmente você. Eu tava esperando você abrir live algum dia, mano. Que felicidade! Que legal! Eu também tava bem ansioso. Muito obrigado, Gatuno. E eu espero que dê tudo certo e a gente consiga criar uma comunidade bem legal aqui. Ui! Não vamos morrer, não vamos morrer. Não vamos cair. Ok. Sim, eu também iria amar um Fall Guys de VTuber. Que legal que você gosta do jogo, Jun. Eu sempre fui muito hypada também pra te assistir, Clorofila. Obrigado! Eu comecei. Eu criei um Twitter aqui, tipo, duas pessoas me seguiam. Aí eu fui conhecendo mais a comunidade, fui interagindo com mais pessoas. E aí chegou um ponto em que eu tava em contato com muita gente. E aí ganhei lá, sei lá, uns 30 seguidores. Aí eu postei um model review. Eu fui, mostrei o model para as pessoas. E explodiu. Eu ganhei muito seguidor naquele dia. Eu tô com 170 e poucos hoje, eu acho. Então eu conheci muita gente legal por causa disso. Eu conheci VTubers novos, tanta gente que eu nem consegui assistir todo mundo ainda. Não consegui dar uma olhada, o meu Twitter tá meio super flodado, cheio de coisa. E eu tô tentando sempre conhecer mais gente aos poucos. E é muito bom conhecer vocês. Obrigado por estarem aqui e que tudo dê certo nas lives de vocês também. Pra quem não é VTuber também. O que importa é que a gente esteja aí levando conteúdo legal para as pessoas e alegrando o coração de todos os seres vivos da face da Terra. Ou quase isso. Mais ou menos. Agora foi nice. Eu terminei primeiro lá, né? Oh! Eu acho que são fases que eu joguei bastante, então. Boa sorte. Tem 74 seguidores? Ah, obrigado, Solar. Muita gente boa por lá. Ok, vamos tentar aqui. É só plano. Não morrer. Não morrer é legal. Eu gosto de não morrer. É tipo o meu passatempo preferido. Bem da hora a live, você joga bem? Obrigado! Tô tentando. Eu ouvi o som de uma bateria batendo e eu não sei se isso é daqui do jogo. Estranho, estranho. Eu não sei se vocês ouviram também. Mano, real, eu tava com muita expectativa em te assistir. Eu ficava vendo teus tweets todos. Sempre que tu postava, eu via, curtia. Ah, muito obrigado, Gatuno. Espero que você goste das lives também e que eu consiga entreter a todos vocês e receber todo mundo aqui muito bem porque vocês merecem. Você é um jogador muito bom de Fall Guys. Gostando do Guys? Bom, eu espero que sim. Obrigado. Não, sério, quando eu comecei, eu não conseguia passar da segunda onda. Era bem difícil. Então, sei lá. Espero, ainda bem que tá melhor agora. E eu tô sentindo que é um pouquinho difícil conversar e jogar ao mesmo tempo. Ok. Vamos lá. Quando der uma paradinha aqui, eu leio o chat. Oh! Conseguimos. Tamo em quarto. Tamo em quarto. Minha equipe tá boa. Um caiu ali, mas o outro aguentou. Tamo bem, tamo bem. Muito fofo, Cloro. Muito obrigado. Eu tava esperando muito sua live. Quem me avisou foi a Jun. Ah, obrigado pela divulgação, Jun. Essa live foi meio decidida de última hora, então pegou bem de surpresa mesmo. E a Pri, não sou VTuber e preciso aprender mais sobre isso, mas estou achando muito legal. Sim, é muito legal.
Eu também não sabia que existia até uns tempos atrás, mas eu fui conhecer mais mesmo no começo do ano. E aí eu caí nessa toca do coelho e fiquei. Geralmente as pessoas que entram não voltam, é meio perigoso. Mas é muito legal streamers de forma geral, eles têm um papel importante na sociedade, eles trazem felicidade pra gente nos dias tristes. E deixam os dias felizes mais felizes ainda. E eu tropecei bastante ali no começo. Ok. Ok. E... Ah... A gente tem que ser bem rápido. Meu Deus. Não dá lag. Uh-oh. Sim, você vai se encantar. É bem legal de acompanhar. Ixi. Pânico. Não vai dar. Ou vai dar? Eu não sei. Vamos lá. É legal, Pri, você vai gostar. E solar tem muitas variantes, cada um com estilo diferente, sim. Tem gente que... Tem muita gente que mais conversa, tem gente mais focado na comédia, tem gente que faz gameplay super pro player. Varia bastante. A comunidade até sofre um certo hate, porque tem muitos VTubers que eles são licenciados por empresas. Tem uma empresa por trás, né, que ajuda eles a conseguir os modelos, organizarem as lives direitinho, apesar de ter uma pessoa que ela faz as lives do jeito que ela quiser. E como eles recebem muitos donates, acabou atraindo um certo hate de gente que fala que o conteúdo que eles produzem é ruim. E isso vai depender do conteúdo que você gosta, né? Mas alguns VTubers... tentam ser mais fofos e tudo mais. Muita gente assiste mais porque gosta deles e porque eles são fofos mesmo. Mas por isso, então, por conta disso é o hate. Mas tem VTuber de tudo qualquer tipo. Ah, obrigado por seguir! Sketch Test Account. Desculpa se eu falei errado. Muito obrigado, seja bem-vindo. E agora? Passo em falso. Odeia passo em falso, Jun. É meio complicado. Bate um certo desespero. Ah, obrigado, Pri. Você joga absurdamente bem? Tô aprendendo. Especialmente nas lives que eu tô assistindo, você joga muito bem também. Ui. Vamos lá. Eu não sei se é uma estratégia... Qual é a melhor estratégia? Ficar aqui em cima... Cair lá embaixo, abrir um buraco pro pessoal cair, ficar aqui em cima o máximo que eu conseguir, não cai. Meu Deus. Vamos lá. Não priemos cânico. Ok. Não. Me deixa. Meu Deus. Ok, isso. Isso não tava nos planos. Vamos. Ok. Sai, moço. Não! Sai, moço, não. Acho que ele era da minha equipe, né? Desculpa! Meu Deus. Uh-oh. Não larga jogo, por favor. Fica aqui. Ele ali. Não. Ok. Tá, tem um da minha equipe ali ainda. Ele morreu. Ele caiu. A gente ganhou? A gente perdeu? Eu não sei. Eliminado. Nós perdemos. Perdemos, chat. Perdemos. Mas tudo bem. Feliz pelo pessoal aí que ganhou. Medieval Biscuit, o Benja 28 e Kinect 60HZ. Parabéns. E aí. Ok. Tem solar, tem de tudo, mais um pouco de plantas, animalzinho, eletrodoméstico, seres míticos, lendas, histórias, cada um com estilo próprio único. Sim, o Kashi é um samurai perigoso. E Pri...
Poxa, hater porque a pessoa recebe muitos donates, pra mim é inveja, isso sim. A gente tem que ficar feliz com o crescimento das pessoas. Sim, realmente. Até porque se a pessoa tá recebendo donate, não é culpa dela. É as pessoas que estão dando. Porque elas querem, então... Sei lá. Também não tem por que você odiar as pessoas que dão dinheiro. Então... Eu também acho bem zoadinho. Mas... Internet, né? Internet. É assim mesmo. Na próxima vai dar. Sim, na próxima vai dar, Tuti. E se não der na próxima, na outra próxima. Eu vou até ver aqui o tempo da live, porque o tempo passa muito rápido mesmo. 45 minutos já? Meu Deus. Bom. Ok. Vamos tentar agora. Essa aqui é de boa. Dá pra passar fácil. Se bem que eu já perdi aqui. É uma fase que eu já joguei 200 mil vezes. Já tô acostumado. E mesmo assim eu já perdi. Porque, sei lá, você tá acostumado. Só que aí, tipo, todas as outras pessoas também estão acostumadas. Então... É. Ai. Ok. Vamos lá. Sim, internet tem dessa, internet tem dessa. Internet tem muito ódio gratuito. E é complicado. Mas vamos fazendo a nossa parte aqui pra, sei lá, vamos ser bonzinhos com todo mundo e espalhar purpurina e serotonina pelo planeta. Não, é melhor vir por aqui. E será que eu consigo antes do ventilador passar? Não sei. Dá. Ok. Ui! Como é que tá a minha equipe? Tem dois chegando. O outro voa, sim, o outro voa. O pessoal aqui nesse jogo gosta muito de voar. Você tá de boa lá e de repente... É um jato? É um avião? Não, é um feijão mutante. Ou jujubas, eu não sei porquê. Em inglês, os Fall Guys são chamados de beans, né? Feijão. E parece que em inglês são jujubas. Eu não sei, eu vi falando das jujubas, eu acho que as jujubas são eles. Eu tô perdido com relação a isso. Mas, sei lá. Vai, unicórnio! Minha equipe já chegou, tamo em quarto. Boa equipe, boa equipe. Ih! Lobinho. Tem mais quem aqui? Tu? A gente ganhou a roupinha do Clank, né? Eu ignorei. Eu continuei com a arvorezinha aqui, né? Pra bater com o tema. Mas vamos jogar a próxima com a roupinha do Clank? Pra gente inaugurar? Ih, tamo em quarto. Uma galerinha embora. Ah, no Brasil são jujubas mesmo. Estranho, né? Se for ver, tá certo, né? Jujuba realmente parece os Fall Guys, então... É. E ainda vejo mais como feijão, mas... Ok. Tá bom também. E de novo anéis rotativos. É uma roupinha do... do Peabody, do Portal. Acho que tem do Atlas também, que são os dois robozinhos do Portal lá no modo multiplayer. Eu queria ganhar elas. Eu não sei se ainda dá pra comprar ou se era evento limitado. Eu gosto de Portal. Talvez eu faça live de Portal algum dia. Talvez até o modo multiplayer. Só que o modo multiplayer precisa de alguém, porque é... multiplayer? Então... É... Então, quem sabe uma collab ou algo do tipo. Bom. Vamos passando aqui. Oitavo. Oitavo não é uma classificação tão alta ainda, não. E tem um cachorro-quente me segurando. Sai, cachorro-quente! Eu não quero ficar perto desse cachorro-quente. Eu odeio gente assim. Sai. As pessoas têm todo o direito de ficar te agarrando e abraçando, mas... Não gosto. Sai. Isso, bate na cara dele, sim! Vamos
A gente vai pegar ele porque ele é mal. Só que nós é mal também. Oh. Ah. Ah. Oi. Cuidado, não podem pegar o clorofila, porque o clorofila pode amassar. Nem eu posso amassar, não façam isso, é perigoso. É muito perigoso. Eu caio naquela laminha, então eu rasgo todo. E sim, nós é do mal. É melhor vir primeiro. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Minha equipe tá boa. Agora a gente ganha, hein? Agora a gente ganha. Sim, Kashibi, vamos descer a porrada em todo mundo. Hehehe. Tem alguém passando aqui em frente de casa, tocando sertanejo, forró, não sei, algo. Eu não sei se dá pra ouvir, mas... Ok, eu não coloquei trilha sonora na Twitch. Acho que o som do jogo tava bom, então ok, vamos ter forró, eu acho. Ok, pula, pula na flow. Que posição é agora? Quinto. Não precisa ser tão rápido, mas também não pode demorar muito. Então, eu vou ser meio cauteloso aqui. Ui. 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 Meu Deus. Ok. Esse pulinho sempre dá medo de eu errar e ir pra frente demais ali e estragar tudo. Yeah. Meu Deus. Eu nunca sei se eu dou o dash ali, se eu me jogo pra frente ou não. Primeiro. Oh. Nice, nice noises. Legal. Tem gente querendo chat de voz no Fall Guys. Mas imagina, sei lá, 60 pessoas xingando na hora do jogo. Ia ser muito tempo. Eu acho que eu prefiro só os uau mesmo. Eu acho que tá melhor. Eu não sei. O que vocês acham? Fall Guys devia ter chat de voz? Tem alguma opinião sobre isso? Vocês acham que devia ficar só no uau mesmo? Oh, Cloro Pro. É. Eu cheguei em primeiro, foi meio... É que eu já joguei muito essa fase. Ah, mas a nossa equipe não conseguiu. Ok, sem problema. Vamos colocar a roupinha do Clank. Easy demais. Sim, Solar, easy demais. Só que perdemos. Sim, eu não iria curtir chat de voz, não. Acho que chat de voz não rola. É, acho que não rola, não. Talvez fosse legal quando você... Ah, eu esqueci de sair da partida. Eu sempre esqueço quando eu perco. É... O chat de voz talvez fosse legal quando você derrubasse alguém agarrando de propósito e você vê a pessoa dando seus últimos gritos de desespero, terror e ver a vida se esvaziando de seus olhos. Mas fora isso, ia ser um puro caos e meio inadequado. E não, não agarrem as pessoinhas. Sejam bonzinhos com elas. Jogue limpo. Deixa eu sair da partida. Meu Deus, né? Aí, saiu. Ai, ai, ai. Louro do mal? Ah. É um instinto. Instinto folha. Sabe como é a vida na natureza, né? Ou você luta ou você morre. Mas é legal viver na natureza. Todo mundo vive em harmonia. Normalmente a gente não tem que lutar porque eles não estão tudo corrompido igual os humanos. Apesar de ter muitos humanos bons também. Eu gosto dos humanos. Tá sendo muito bom conhecer
os humanos. Especialmente nas lives. Vamos de Clank, então. Bonitinho, roupinho. Olha ali. Olha ali. Nunca derruba alguém segurando na hora dela pular? Pior que não. Eu nunca consegui fazer isso. Na verdade, eu nunca tentei, mas... sei lá, maldade. Entendo, Cloro, entendo você. É difícil. Também essa skin, sim, realmente ela é bem legalzinha. Prazer, sou um samurai de boa. Sim, Kashyyyk é um samurai de boa. Aliás, Kashyyyk, você também vai pretende fazer live? Você tem um personagemzinho, né? E tá na comunidade VTuber, mas você também pretende fazer live ou vai continuar mais no Twitter mesmo? Ui! Opa, não, vamos pela esquerda que é mais rápido. Acho que vou te chamar de Clory. Yay, Clory, é um bom nome. Bom, pelo menos vocês não estão me chamando de cloroquina. Isso já aconteceu muito. É. Ok, vamos aqui. Não cai. Aí. Sim! As pessoas já me chamaram muito disso. Coitado que eu fiz. Não dá ideia. Sim, não dá ideia. Não dá ideia. Apaga, chat. Apaga. Apaga. Eu não disse nada. Eu não disse nada. Vocês não ouviram isso. Nham, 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 nham. Olha aqui o... meu Deus. Tem duas... ah, não. É que tem um só jogando. O outro entrou. Explorador, vai lá, explorador, você consegue, explorador. Vamos. Não cai, pula, pula. Você... não. Ele tentou, ele se esforçou, mas no fim, tudo foi em vão. É. Agora já foi. Triste. Mas vai, vamos conseguir ainda. Sus, sus, sai, impostor. Nessa mesma pegada do cloroquina, podemos te chamar de favorito do presidente. Tá meio... eu não tenho nada a ver com isso, ok? Qualquer escândalo político e relações com a minha vituberagem é meramente coincidência, ok? Nada real. Eu não sou SUS. Ele é SUS. Esse Among ali é SUS. Eu não sou SUS. Não tenho nada a ver com isso. Ok. Vou beber uma aguinha. E água é bom. Plantas também precisam de água. Ok. Entrando numa fria. Olha. Aliás, é uma das coisas essenciais para nós. Sim. Água é vida. Sem água, nós morre. Bebam água. Você aí. Você tá com preguiça de ir pra sua cozinha beber água? Você deveria beber água. Deixa de preguiça. Água essencial. Ok. Respondendo, Cloro. Tenho vontade de ser VTuber sim. Ah, que legal. O Kashyyyk é um samurai, pessoal. E ele é muito gente boa no Twitter e... eu espero que dê tudo certo pra você. Ah, obrigado por seguir, Yuzuku TV. Seja muito bem-vindo. Pega o seu chazinho e... fique... seja... fique à vontade, seja bem-vindo. Eu tô sendo massacrado, socorro. Meu Deus. Yuzuku TV fez uma raid com 6 sementinhas. Sejam bem-vindos, todo mundo. Meu Deus. A Jun perguntou, qual a sua fase favorita, Clory? Eu acho que é a pula-pula na flor. Apesar de eu gostar de bastante fases. E agora eu não sei. Eu tô tentando jogar e prestar atenção no chat. Eu não vou conseguir
ler tudo ao mesmo tempo, mas ok, ok. Sejam bem-vindos todo mundo. Oh, opa, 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 não cai, não cai, não, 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 não. Eu tô sendo estupilhado. Estupilhado, sim, exatamente. Ah, agora, agora é hora de ir, agora é hora de ir. Depois eu volto o chat aí, eu vou ver todo mundo que apareceu. E aí, sejam todos bem-vindos. Foi uma raid de quem? Eu não consegui nem ler. Foi, ah, do Izuku TV. Sim, eu li sim. Muito obrigado, Izuku TV. Sejam todos bem-vindos. A gente tá jogando aqui um pouquinho de Fall Guys. A gente conseguiu a roupinha do Clank aqui no evento especial. E a gente tá tentando ganhar uma coroa. Sejam bem-vindos todos que seguiram. Vocês agora são novos brotinhos da floresta. E vocês todos vão ser muito bem recebidos aqui. E ignorem essa derrota. A gente geralmente é bom, né, chat? A gente ganha, tipo, todas, né? A gente ganha todas. Isso aqui foi só uma coincidência. Eles chegaram e a gente perdeu. Nós é bom. Ok, ok, ok. Vamos tentar... Vamos tentar trio de novo, porque a gente tem que conseguir aquele último placarzinho ali. O modo single player é um modo single, né? Sem equipe. Ele acho que é bem mais fácil de ganhar, porque você não depende das outras, né? Tudo bem que a sua equipe pode ajudar bastante também. Mas como são três pessoas aleatórias, é bem difícil de você cair com uma equipe em que todo mundo dê conta, sabe? Voltando aqui, olha as pedras que você terá no seu sims. Sim! Bebam água para não ter pedra nos rins. Vocês já tiveram pedra nos rins? É horrível. Eu tô triste? Oh, meu Deus. Não, estou feliz. Eu tô feliz, ó. Olha. Tá bem. Ah, tô feliz. Meu Deus. É que eu não consigo ver minhas expressões aqui. Eu devia ficar de olho. Vocês já viram aquele clipe da Corone? Que fizeram uma animação que, tipo, ela tá com cara de brava e ela roda um caça-níquel pra escolher outra emoção. E ela fica com cara de feliz. É basicamente isso que tá acontecendo aqui. Eu aviso. Obrigado, Solar. Eu vou ver se com dinheiro... Vou ver se depois eu consigo investir mais e comprar um segundo monitor. Aí no segundo monitor eu consigo ver o que vocês estão... O que vocês estão vendo, aí eu consigo manusear melhor, vai ter menos problemas técnicos e eu vou gerenciar melhor as expressões. Sim, Happy Dog! Corone é uma lenda. Aquela animação, sim, aquela animação é muito boa. Ah! Vamos, pessoal! É distribuição de gravidade básica. Pra... Socorro! Vocês vão cair. Aí eu odeio. A Jun que perguntou, né? É qual a minha fase preferida? Então, eu acho que é pula-pula na flor. E essa com certeza é a que eu mais odeio. Porque, tipo, o pessoal vai embora e você fica aqui porque os outros ficam gerenciando, mexendo a gangorreado. E se você não ir na frente, tá muito ruim. Ui! Tipo, assim. E demora. E a minha equipe... Ah, o cara da minha equipe saiu. Pera, eu só tenho dois. Ué. A gente não vai dar conta. Eu tô sozinho. Não dá, não dá. Eu vou sair. Eu tô sozinho. Não dá. Eu também não gosto de escalada suja. Escalada suja é outra fase que eu... Eu não aguento, sério. Eu sempre caio naquilo. Sim, ah, eu pulei o seu comentário, Neodin, desculpa. É, você brotou na live, sim. E agora é um de nós. Além disso,
Eu acho que. Bom, eu recebi a raid. Se tudo deu certo, vocês receberam um alerta aí na tela, né? Eu espero que esteja funcionando. Eu fiz uns testes aqui, mas eu nunca recebi uma oficial. Então, eu não sei se funciona. Eu não tenho certeza 100%. Se vocês puderem me dizer se funcionou ou não, porque senão eu corrijo. É uma música do jogo. Sim, é muito legalzinho. Até no Spotify, para você ouvir música do Fall Guys o tempo todo, enquanto você lava a louça, enquanto você. Ok, aquilo foi ruim. Enquanto você lava a louça, enquanto você faz de tudo. Enquanto você sai para passear com seu cachorro, enquanto você destrói os seus inimigos, você pode ouvir a musiquinha do Fall Guys o tempo todo. Muito legal. Top 10 coisas que Cloro odeia: gangorras e lama suja. Da escalada suja. Sim. E PNGs falsos. Eu odeio PNGs falsos. Ah, funcionou? Muito obrigado, Solar. Bom saber. Menos uma preocupação. Oh, me lembra Splatoon. Sim, as cores lembram bastante, né? É legal o estilo. As texturas e tudo mais. Eu quero jogar Splatoon. Só preciso do Nintendo Switch. Eu não tenho Nintendo Switch porque o Nintendo Switch é muito caro, mas eu quero muito o Nintendo Switch. Eu quero muito. Muito. Mas, ok. Quando o Brasil sair da crise, a gente compra, né? O Brasil, ele vai sair da crise. Né? Queria também, Solar. O Nintendo Switch tem vários joguinhos legais. Eu queria principalmente Splatoon e Mario Odyssey. Queria bastante. Vai, emulador. Dá pra emular Switch? Eu sei que dá pra emular uns Wiis aí mais antigos. Xbox 360, PlayStation 3. Só que roda meio mal. Então, eu não sei. Bom. Eu também tô evitando um pouquinho coisa pirata. Acho que até porque. Eu não tenho certeza. Mas para streamar você precisa do produto original, né? Eu acho que a Twitch tem uns probleminhas com isso. Sim, crise do hardware tá cruel. Tá bem difícil. Eu vi na live do Alanzoca. E o quê? Emulador? Ok. Opa. Sai, bola de neve! Bola de neve! Ok. Ok. Meu Deus. Talvez eu não devesse ter vindo por aqui. Ai, tô sendo espancado, surrado, mutilado, massacrado. Ai. Oh, meu. Meu. Oi! Uou! Meu Deus, o que foi aquilo? Eu voei! Oh! Tá, eu odeio passar aqui também, eu não gosto muito. Mas ok, conseguimos. Um da nossa equipe já terminou. Boa, representa. E estamos aqui, primeiro. Yay! Eu vi na live do Alonso, só tem que disfarçar pra Nintendo não perceber. Mas eu não sei, acho que o sistema da Twitch ele pega. Eu não sei se ele reconhece. Eu não sei. Bom, eita, o Wi-Fi tá bom demais pra mim. Assim, Cachive, você diz que a qualidade da live tá boa ou que tá crashando? Ou que é só coisa aí na sua casa mesmo? Ih, o visor voou. A mochinha chegou. Só ficou o besouro. Tamo em primeiro, turma. Tamo primeiro, floresta. Hehehe. Vai lá.
Vai lá. Perdeu o besouro. Tadinho. Um minuto de silêncio. Não, cansei. Se ficar um minuto de silêncio, vai ficar muito parada a live. Ok. Ah, sim, só seu Wi-Fi. Ok. Eu espero que ele fique realmente bom. Sim, 5 segundos de silêncio. 5 segundos tá bom. Ele não vai ouvir mesmo, então o silêncio pra ele vai ser eterno. Ah não, rinoceronte de novo. F besouro, sim, F besouro. Ok, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Uf. Uf. Meu Deus. Calma aí. Calma aí. Bate um desespero nessa fase. Eu pareço um sapo, né? Eu fico pulando que nem um desesperado. Ih. Ah, ah. Ok. Tudo bem? Os dois da minha equipe já foram eliminados e a gente tá em oitavo também. Meu Deus, foi só o V. É. Triste. Vamos sair então. Ó, o besourinho aqui de novo. Vamos ver se o besouro vai ganhar. F pelo besouro, mas o besouro. Ou era aquele besouro? Ou era outro besouro? Eu não sei. O besouro ganhou. Ok. Parabéns pro besouro. Ok. Eles estão por todo lado. Sou uma praga. Insetos. Mas perdemos de novo. Eu vou só fazer... Eu vou reduzir um pouquinho os gráficos aqui. Eu espero que não afete muito. Porque às vezes ele tá dando umas lagadinhas. Eu tô com o chat na frente. Eu não consigo ler o que tá escrito. Pera aí. Bloom... Unidade de campo, oclusão de ambiente. Oclusão de ambiente, eu sei, acho que é isso. Ocupa... Não, acho que é o Bloom, principalmente. Mas oclusão de ambiente consome muito do PC. Eu vou tentar tirar, eu espero que não afete muito. E vamos ver se... Agora a gente ganha, né? Porque, tipo, ah... Era a culpa do lag. Né? Trios mesmo. Ah, Ikashiva, eu tinha perguntado se você ia ser VTuber também, né? Eu vou te dar um SO. Porque... Merece. Então, pra quem tá assistindo aí, esse aqui é a Twitch do Ikashiva. Então, ele vai fazer live, possivelmente, em breve também. E é meu VTuber, então dê uma olhada. Musiquinha. O Clank está caindo no vale. Não está mais. Musiquinha massa, sim. Top. Chega no ouvido dele. É assim que se conquista outras plantas. De nada, Kashibi. Espero que dê tudo certo aí com seu canal também. Kashiv mesmo que fala ou eu tô falando errado o seu nome esse tempo todo? Se eu tiver, desculpa. E qualquer coisa, eu corrijo. Claribits. Sim, Jun. Claribits. Álbum novo no Spotify. Saindo amanhã. Ui.
Ui, ui. Ah, Kashi. Entendi. É um tipo um V mudo. Desculpa aí, eu tava lendo o V no final esse tempo todo. Mas ok, você Kashi a partir de agora. Ai, meu Deus. Eu tô muito afobado ali. Eu geralmente passo ali por cima, mas eu tô sempre caindo aqui. Ah. Opa, opa. Vamos subir. Meu nome é Komodo Kakashi. Entendi. Samurais e samurais e ninjas. Ok, um foi. Tem outro Clank aqui. Sapinho. Vai, Clank, não deixe esses sapos te pararem. É. Oh, oh. Árvore. Manuel. É... isso aqui, feijão de café esqueleto. Isso aqui é, é uma ilha psicodélica. Isso aqui é um ovinho quebrado. Isso aqui é um macaco. Tem macaco. Isso aqui ainda é o feijão, café esqueleto. E só sobrou um macaco. Vai, macaco! Uhá! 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 Banana! Tem uma banana no final. Meu Deus! O macaco se suicidou! Por que, macaco? Sim, olha, tinha um Papai Noel. End round. F Mamaco, sim? F Mamaco. Ok. Vamos ver o que vai cair agora. Por favor, algo fácil. Por favor. Ou algo difícil, porque se for fácil, todo mundo consegue. A gente tem que competir com mais gente. Então, algo difícil, porque assim a gente tem menos competição. Mas eu também perco, então... não sei. Gira, gira. Sim, Solar. Not like this. Desespero. Todo jeito é ruim. Not like this, not like this. Bora. Run. Ok. Pega. Ah, não pegou. Aí, me joga. Meu Deus. Deu errado. Ali. Ok. Ficamos um pouquinho pra trás. Isso é mal, isso é mal. Ah! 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 Ok. Ok. Go. Ok. Kashi, cheio de emojis de coraçõezinhos. Obrigado. E a torcida. Vai, vai. Meu Deus. F pro meu amigo, F pro meu amigo. Eu não sei. Uma parede invisível segurou ele. O que aconteceu? Vamos lá. Mais descrições de feijão. Feijão das trevas. Palmeira de cueca. Kiko... moderno. É, uva impostora sus brotinho. Obrigado por seguir, Metallica Knight. Seja bem-vindo. Pega um chazinho aí. Seja bem-vindo. Fique à vontade. Estamos aqui jogando Fall Guys e tentando conseguir pelo menos uma coroa hoje. Espero que goste da live. Sus. Sim, Solar. Muito sus.
Salve, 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 salve. E buenas. É. Pode metaleiro no clã? Pode. Aliás, você sabia que tem uma planta, que nem eu, que se chama Litops? Que essa planta é basicamente uma pedra. Então, se é uma pedra, é uma planta rock. É uma planta do rock. Então, existem plantas do rock entre nós também. Fica à vontade. Sim, aqui tem de tudo. Tem lobo, tem folha, tem samurai. Tem de tudo. Tem pato. E tem humanos também. Mas é, baduntz. Sim. Aliás, se vocês pesquisarem... Meu Deus, mas já? Ok, isso foi ruim, isso foi ruim. Desculpa. Vai, equipe, desculpa decepcionar vocês. Mas então, aliás, se vocês pesquisarem Litops no Google, vocês vão ver que... É realmente uma pedra bem bonita. E na verdade não é uma pedra, é uma planta. É até bizarro de ver assim. Nascem umas flores na pedra. E uou. Tá, mais um amigo caiu. Só ficou comigo aqui. E não caia. Vai, moço. Estamos com você. Enviando forças positivas. Enviando torcidas e torcendo para que os outros caiam também, porque senão não vai adiantar nada e a gente perdeu. Fica meio incesto. A gente devia ter desejado menos energia positiva e desejado mais a desgraça dos outros para que eles perdessem e dessem lugar pra gente. Fomos positivos demais. Triste. Kashi, flare metaleiro pode ser real? Interessante. Eu vou mudar aqui pra roupinha de novo da árvore, porque essa a roupinha do Clank não tá nos dando muitas coisas boas, não. Vamos ser uma árvorezinha OVNI. Ah, Flare! Sim, o Flare, na verdade, é o Solar de Sunflower aqui. É que ele se chama... É, ele se chama Solar Flare. É que não tá no nome de usuário dele, né? Mas sim, o Flare é ele. Cloro às vezes perde o controle e se torna do mal. É, culpa. Eu quero ser melhor. Eu juro que eu não vou deixar tomar conta. Bom. Vamos ver se agora vai. Desejem energias positivas e negativas. Pro lado certo. Negativa pra eles e positiva pra mim. Ok? Não o contrário. Vamos subir aqui. Meu Deus. Tá lagando muito aqui. Aqui, ok. Ok. Vamos lá. Eu bati o queixo ali legal. Isso não tava... Bati a testa legal agora. Bati a nuca, bati tudo. Eu quebrei todos os ossos possíveis do corpo de uma árvore. Quero flare do rock na minha mesa amanhã. Ou também... Eu me marca lá porque eu quero ver também. Ui. Meu Deus. Eu fiquei bem noob agora. Flare era meu antigo nome, eu mudei. Agora é só Solar. Ah, sim. Oh, sério? Me expulsaram ali. Me expulsaram ali pra fora, tava garantido. Mas agora é só Solar, então, ok. Vamos chamá-lo só de Solar. Ai! Mas o Kashi me chama assim. Ah. Ok. Chazinho. Peabody caiu. Cara, Peabody... Pra mim o Peabody tinha caído ali, só que ele não tá mais aqui. Será que ele desistiu? Solar de Sunflower eternamente é Flare.
Sim. Até a gente se acostumar. Ah, mas tá cheio de florzinha ali. Tamo invadindo aqui o Fall Guys legal, hein? Avante, plantas! Aí, de repente, recebe uma raid com mais plantinhas logo que eu falo isso. Ia ser louco. Bem louco, louco, louco. Meu antigo nome era Kashvit. Oh! Solar Flare é um fenômeno. Sim! Eu vi você postando, acho que no Twitter uma vez, é quando o sol emite muita energia, né? O sol tipo explode. Ou não, eu tô errado. Eu tô confundindo as informações. Mas era algo mais ou menos assim, né? Se for, a gente aprendeu. Se não for, a gente corrige. Porque as lives aqui das plantinhas não é só entretenimento, é cultura. Tem tempestade solar. Ah, legal. Tá certo, tá certo. Foi no Discord? Ah, tá. Tem um Discord também. Eu geralmente não apareço muito no Discord porque... Eu normalmente esqueço que o Discord existe. É meio raro usar às vezes. Então eu acabo não vendo muito das mensagens que o pessoal posta lá. Então... É. Mas que legal. Vamos saber, vamos saber. Também sétimo, espero que o nosso próximo amigo chegue. E não abaixou muito, continua em sétimo. Primeiro você torce para que seu amigo chegue logo, depois você começa a torcer para que os outros não cheguem. Tipo esses dois aí, percam, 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 percam. Ok, mas tá de boa, a gente já conseguiu. Vaga garantida. Ótimas letras. Profundo. Letra de Fall Guys é tipo... Cultura deixa em crise existencial. Coitado desse é... Realmente? Tadinho. Amassa a jujuba de novo. Só porque eu falei que não gosto. Tem uma fase que eu gosto veio mais, parece. Vamos lá. Agora vai. Agora a gente vai jogar sério. Hora de ajustar a postura aqui. Ai, meu Deus. Oh, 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 oh. Tô ouvindo um sonzinho de guitarra, será que é um emote do Fall Guys? Acho que é, deixa eu ver se eu consigo ver alguém fazendo um gesto. Eu nunca fiz um gesto com um barulhinho, eu não tenho na verdade. Ok, essa foi parte. Ok, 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 ok. Acha que é? É, deve ser. Ui! Tá, a gente tá oitavo porque um caiu, mas um caiu... Tem que mais gente cair. Se a gente só sobreviver, mas ninguém mais cair... A gente... E se eu cair também piora, né? Caramba. Eu caí, a gente passou pra quinto. Foi bom eu cair, então. Vai lá, Clank. Você consegue. Só sobreviva. Se você sobreviver, tá de boa. Não dá nem ninguém mais cair. E... Boa, boa, boa. Incrível. Nice. Folhinha braba? Sim, folhinha braba. Aí vai ser o rei da floresta, a gente vai pegar aquela coroa. Bom. Quanto tempo tá de live? Eu até esqueci de olhar. 1 hora e 20. Legal, legal.
Realmente, o tempo passa muito rápido quando a gente tá em live. Tá sendo muito bom estar aqui com vocês. Muito obrigado pra todo mundo. Quer você esteja aí comentando, quer você esteja no lurk. Me ajuda bastante. Espero que você esteja gostando. E seja bem-vindo aqui. Bom, finalmente algo que eu gosto, pula na flor. Então, vamos tentar ser radical aqui. Vou ter que ser bem radical. Porque... só tem top 4. Vamos lá. Concentration, full power of the mind. Cloro é perigoso para a humanidade se ele for... Opa. Se ele for estressado... Meu Deus, por que a câmera voltou de costas? Na verdade, não. Eu só não gosto de... Eu sou de boa. Eu sou paciente. Eu gosto muito dos humaninhos e nunca vou ficar bravo com vocês. A não ser que... que você faça PNGs falsos. Você não merece viver. Aí você não merece viver. Mas senão você é muita gente boa. Bom, ficamos em primeiro. Isso foi bom. Ok, será que a gente ganha? A gente tá perto, hein? Tá perto. Tem 4 equipes só. Me perdoe, Mr. Crow. Por quê? Em parte verdade, o que você disse? Ou não? Não sei. Mas agora a gente vai conseguir, hein? Forças. Agora forças full positivas. Bom, os amigos estão ali, então vou pular pra cá pra não atrapalhar eles. Demais. Como é que eles estão ali? Ah, como é que tanto faz se eu caio ou não? Aqui. Vamos. Bora. Uh-oh. Au. De cara no chão. Sinta a pressão. Será que consigo ficar aqui? Não consigo. Meu Deus. Eu tô muito pior do que da outra vez que eu quase ganhei. Não, sai pra lá, Jovem. Ok. Tá, ele vai vir pra cá, vai me atrapalhar todo. Vou vir pra cá aqui, então. Aí, que ele caiu. Ah, droga, não vou conseguir voltar. Melhor ca... Ixi. Oh, não. Meu Deus. Socorro. Ah, não. Ok. Isso foi triste. Perdemos de novo. Mas o que importa são os amigos que nós fizemos ao longo do caminho. Que agora vão embora, eu nunca mais vou ver eles na vida porque eu não sei quem eles são, mas... não vocês, o time que tava jogando aqui comigo. Vocês é pra ficar pra sempre. Eles estão aprisionados pelo abraço eterno e o poder da clorofila. Ei. Ah, agora que eu vi essa roupa, tem as perninhas ali. Eu achava que era tipo só a nave. Domador de rinocerontes. O problema é que eu não sou domador de rinocerontes. Eu sou uma ruim na fase dos rinocerontes. Ah.
Deixa eu ver se dá pra pôr. E o que eu tenho? Crack. Não. Aqui era só o símbolo. Domador de rinoceronte. Tá bom, vamos sair domador de rinoceronte então. Oxi. Ainda não mudou as coisinhas na lojinha pra comprar, né? Não. Tem um gesto? Ia. Vamos tentar uma sozinho? Vamos ver se... Não, vamos tentar a dos botões. A dos botões porque eu nunca joguei ainda e é um modo especial. Então pra quem nunca viu, vai ver agora. Ouro domador de rinoceronte, sim. Vamos enlaçá-los. E domá-los e fazê-los ligar a televisão pra gente. A gente tem que levantar pra pegar o controle. Bom. Eu acabei de ver aqui que eu tô com cara de branco. Desculpa. Eu não sou bravo assim, gente. Eu sou de boa, eu juro. Tem 16. Ok. Então... Quantas partidas será que tem? Eu não sei se é um contra um logo de cara, sabe? Ou se tem algum sistema de várias pessoas em uma partida só. Vamos ver. Desse modo, eu acho que a gente tem que apertar os botões pra ganhar ponto, né? Tem que apertar mais botão que o outro. Isso é difícil. Ó, ali acho que eu não posso subir, então eu tenho que... Não larga jogo. Não agora. Tá, ele vai bater ali, vai bater ali. Vai. Meu Deus, eu vou ser humilhado aqui. E... Aqui. Agora ali. Não deu. Tá. Vai aparecer aqui em algum lugar? Vai, aqui. Ali. Agora aqui. Agora aqui. Vamos. Tá. Não. Ok, perdi o botão. É meio tenso. Uau! Ok. Foi. Tem um ponto. Mais outro ponto ali. Eu ainda tô perdendo. Mas eu, dá pra recuperar. Eu acho. Ou não. Não sei. Ah, tá. Caí. Me esfarrapei. Ah. Meu Deus. Perdi de 5. Ok, isso foi ruim. Eu não... Esse modo não vai ser pra mim. Socorro, pessoal. O clono me trancafiou no porão dele. Tá me alimentando com água e cimento? Mentira, que eu não tô te alimentando com água e cimento. Tô te dando bolo de... Não, mentira. Eu não te tranquei. É mentira. Eu não sei de nada. E eu não daria água e cimento pra ele. Eu daria... ação. Ok? Ah, eu esqueci de novo de sair da partida. Ok. Daqui a pouco a gente vai encerrar a live, tá bom? Vamos em mais uma? Vamos em mais uma solo? Aí a gente... tenta... sei lá, fechar com chave de ouro. Porque nessa a gente vai conseguir a coroa mesmo, né? Né? E aí... sei lá. Talvez não consiga. Aí eu vou ficar triste. Porque... né.
Mas não, vamos ficar feliz. Muito feliz por todos vocês que estão aqui. Muito obrigado. Ah, boa, é. Eu também, eu não queria encerrar. Mas eu vou ter que encerrar. Infelizmente. Ixi. Mas ok. Vamos lá. Passou rápido. É, realmente passou bem rápido. Uou. Mas vai ter mais lives em breve. Eu vou fazer o debut. Eu tô só esperando umas coisinhas ficarem prontas. Aí eu vou fazer o debut. E eu espero que vocês gostem do debut. E que eu faça um bom debut. E que vocês também tenham bons debuts. Ui. Empurra, empurra, empurra. Passa, passa. Aí, passei. Au. Tá, aqui é meio coisado de passar. Às vezes eu vou super rápido, às vezes eu vou super lento. Não. Tá. Aqui. É. Vamos gostar muito. Obrigado, Solar. Tenho certeza que o de vocês também. Fim do round. Que ruim, né? O meu nome aqui no jogo tá como Wobbly Bubbling Horse. Só que tipo... Esse não é o nome que eu escolhi, claro. E é um nome aleatório dado. Porque o Fall Guys não deixou mais você escolher os seus nomes. E tinha muita gente colocando nome impróprio. Infelizmente por causa disso a gente tem que falar com um monte de nome nada a ver. É triste. Como é que... Não faz quase diferença nenhuma, a gente quase não vê o nome das pessoas. Será que agora a gente consegue? Essa aqui sim, mas afinal... Sim, amém? Sim! Vai dar certo, confia! O debut de vocês vai ser incrível. Vou fazer o possível pra tá lá. Ui, ui, ui. Não, não laga. Senhor. Aqui. Calma, gente, vocês estão muito desesperados. E. E. Um, dois, três. É tipo pular amarelinha, só que com os dois pés e com plataformas girando. E um monte de gente ao mesmo tempo. E tem um ventilador também. Para isso é igual amarelinho. Aí. Ganhemos. Vencemos. Conquistemos. Vamos ver. Por acaso o som de vocês sumiu aí? Eu não sei. É que às vezes eu tenho que olhar algumas coisinhas da live e eu saio aqui pro OBS. E aí o som aqui pra mim some, então eu imagino que pra vocês também. Ou talvez não, porque ele tá capturando a janela e não exatamente o que eu tô ouvindo. Ah, não? Ah, então de boa, porque aí eu posso mexer aqui mais tranquilo. Muito bom, muito bom, muito bom. Ok. Eu ganhei uma conquista na Steam. Qualifique-se em 100 rounds. Interessante. Ok, tamo bem. Vamos encerrar, a gente vai conseguir essa coroa na última. A gente vai. Para paredes mortais. Às vezes eu vou bem, às vezes não.
Depende muito. Eu acho que o ideal é não ficar puxando, se puder evitar puxar as coisas, porque outras pessoas vão puxar e você pode ir na frente. Mas também se errar, danou-se. Vai ser ruim. Eu acho que eu tô com cara de bravo, mas não posso olhar agora. Se eu tiver desculpa, eu não quero assustar ninguém. Acho que ali dá pra ir. Meu Deus. Parece Black Friday. Black Friday. Ui. Sabe. Ah, tá normal. Valeu, solar. Solar, amigo. O solar é tipo um espelho, sabe? Ok. Vamos passar pra cá. Ui. Não. Não, não. Ai, meu Deus, que caos. Ah, eu tô com os nomes de toda a galera aqui. Não precisa. Ó, não dá pra pular ali, gente. Ah, não, dá sim. Ignora. Agora não dá mais porque o pessoal tá puxando. E o outro vai ali na frente. Por que que vocês estão puxando? Eu vou ficar aqui até alguém empurrar. Porque eu posso até não ir. Só que ninguém vai mais... Não, eles estão indo ali. O povo daqui tá mais inteligente. Não tá mais. Agora tá ali. Ah! Oh, oh. Isso é ruim. Aqui. Meu Deus, eu vou perder. Ah! Ah! Tiraram o lugar ali onde eu tava. Ah, ah, ah. Que desespero! Sobe. Vai, vai que você tem força. Tá, tem 7 pessoas. Eu tenho que chegar rápido. Ah, eles estão conseguindo. Rápido não, deixa o ventilador me pegar. Aí. Consegui, consegui. Conseguimos floresta. Ah, tem uma banana. Um robô. Todo tipo de coisa aqui. Ops. Só que o modo solo ele é um pouquinho mais demorado que os outros, né? Bastante. É porque os outros têm tempo, né? Se a equipe não conseguir, acaba o tempo e vai embora. Aqui até o pessoal chegar e geralmente demora. Ei! Bom, eu não sei quantas partidas vão ser, mas eu espero que a gente ganhe. Oh! Ok. Só sobreviver. Só ficar vivo. Ficar vivo é bom. Olha o besourinho. De novo. Que tinha nos deixado para trás da outra vez. Vamos desfilando? Só desfilando. Uma palmeira desfilando bossa nova. Na pura calmaria. Vamos! Não. Não pode parar de desfilar. Não posso correr. Opa, corri sem querer. É. Ui! Por que vocês estão todos desesperados? Aí andando assim eu. Ok. Isso foi maldade. Eu vi que ele ia fazer isso. Só que eu pensei, ah, vou conseguir sair. Mas aí não consegui. Isso.
foi triste, mas foi engraçado. Por favor. Ai, meu Deus. Alguém clipou isso? Mas ok. Quem que foi que fez isso? Foi o Besourinho? Ai. Ok, ok. Eu acho que vamos encerrar por aqui. Sem a coroa mesmo, mas a gente pode tentar de novo outro dia. Ah. Perdemos. Sim, que triste. Ah, vai clipar depois. Valeu, celular. Isso foi triste. Tchazinho. Bom, é isso. Tem uma missão ali de fazer qualquer gesto 5 vezes. A gente nem ligou pra isso. Eu nem esqueci. Mas foi muito bom estar com todos vocês aqui, tá bom? É, vamos lá pra tela de chat. De chat. E eu espero... O chat tá meio errado ali. Ninguém viu. Ninguém viu que o chat tava meio errado, tá bom? É, tava ali o tempo todo. Mas, olha, Elder Yamada, muito obrigado por aparecer por aqui. Seja muito bem-vindo. Eu espero que esteja tudo bem. A gente tava jogando um pouquinho de Fall Guys, mas a gente acabou de terminar a última partida. Fomos trollados. E a gente tá encerrando. Mas muito obrigado por ter aparecido, tá? Seja bem-vindo pra aparecer mais vezes. E agora, a gente vai encerrar mesmo. E é isso aí. Eu agradeço a presença de todos. Eu espero que tenha sido tudo bem, que vocês tenham gostado da live. É tipo, a primeira... Eu já fiz uma live de teste antes, mas essa é a minha primeira live de verdade mesmo. Eu espero que tenha tudo corrido bem. E que vocês tenham gostado. É... Eu desejo uma boa noite pra todo mundo. E que bom que você tá bem, Yamada. Espero que continue bem amanhã também. É, tamo finalizando. Muito obrigado por seguir. Você se tornou um novo broto. Muito obrigado. E o Slá também. Boa noite. E adeus a todos vocês. Eu acabei de perceber um probleminha aqui no OBS. Então acho que eu não vou conseguir dar raid. Até tô com problema no navegador. Deu problema em tudo. Mas, bom. É isso. Outro dia eu vou ver melhor como é que eu dou as raids tudo. E eu faço um encerramento melhor. Mas ok? Muito obrigado, pessoal. Uma boa noite pra todos vocês. E sim, uma folha VTuber. Que coisa, não? Eu espero que tenham gostado e que surjam mais plantinhas pra gente aqui. Ó, Dragossauro. Muito obrigado também. Tá chegando todo mundo aqui na hora da gente encerrar. Uou. Mas ok, ok. Muito obrigado a todo mundo. E uma boa noite e até mais.